estes corretores, eu só desejo parabéns, sucesso e que cumpram com todas as obrigações legais, né, que sejam éticos e que façam a classe cada vez mais subir, principalmente a parte das corretoras, a parte da integração feminina. É tudo que a gente quer, é que colaborem conosco, nos auxiliando, e que sejam éticos e que tenham muito sucesso. É tudo que eu desejo. Obrigado.